A minha irmã chegou atrasadíssima, acabando a festa, vai dar meia volta e vai voltar. É que a gente só chega no final, dá um close, mas... Ah, só presença VIP, né, mano? A sua? Sim, só 10 minutos. Ai... E você? Ô, papai, mano, vai, mano. Certo. Eu aguentei. Sem camisa, eu lembro de antigamente que ele era meu cliente. É sobre isso. A mesa do modelo que eu tô sentindo. Eu aqui, mas aqui a senhora fumando uma coisa aqui. Eita, Léo, dá sem camisa, mano. Já me envolvi isso já. Respeito, você acabou na cara de comédia já. Ah, ele deu um sinal na virilha.